rapaziada, Gelsinho Nascimento aí, a volta. É o seguinte, andei um pouquinho afastado aí da rede, acho que uns 6 meses ou 7 meses, sem gravar nada. Por opção mesmo, dando as minhas aulas online, presenciais. Mas é o seguinte, vamos voltar aí com nosso trabalho. De repente, a gente vai fazer um grupo aí de amigos que nós fizemos aí na rede, ex-alunos. Vou fazer um grupo aí no WhatsApp. O WhatsApp eu parei um pouquinho porque não tá dando. Mas em fevereiro voltaremos com as aulas. Vou gravar essa música aqui em homenagem a um aluno meu lá de São Paulo, que eu gosto muito. Meu advogado, ele pediu essa música. Eu vou botar aí simplificada pra vocês. É, já é, Jorge Aragão. Mas vou mandar um recadinho. Fica ligado aí pros amigos, é claro. Que não interessa o recado. Então vou fazer o recado depois dessa música que eu vou ensinar pra vocês. Bem simples. Daquele meu jeito, com o meu linguajar. Aí depois, com vocês, a respeito da resenha de malandro. Falou? Então vamos gravar essa música aqui. Coloca aqui no cavaquinho aqui, amigo. Hoje eu tô com o meu aqui me ajudando aqui. Coloca aqui no cavaquinho que eu vou colocar simplificada. A música tocada em Ré maior, tá? A música tocada em Ré maior aqui. Você pode fazer. O ideal seria quem consegue fazer esse Ré com a sexta e a nona. A do C, que é um acorde muito complicado. É difícil fazer esse acorde pro iniciante. Nossos amigos aí que tem dedo gordinho. Faz o Ré natural. Aí você não vai fazer essa marcação do a introdução. Não vai fazer isso. Aí o que você faz? Você já faz a música. O único acorde que é complicado nessa música, no meu ver, é o Sol com a sétima maior. Que você não conseguindo fazer ele assim, né? Aquele jeitinho que a galera conhece. Você pode fazer o tradicional mesmo. O Sol natural, tá? Só e o Fá sustenido menor. No meu ver, são os acordes que são aqui um pouquinho complicados. Aí, quer dizer, o Lá menor que vai entrar também, pode ser aquele aqui, ou assim. Certo? Lá menor, simples. Se você souber, faça o Lá menor aqui e até o Ré com sétima aqui, ou assim. Então vamos lá. Aí você começa assim, ó. Na simples, sapatinho, sem pressa. Pode ser devagarzinho assim pra você aprender. Aí você prepara o Ré com sétima, ó. Vai. Não sei como aconteceu. Lá com sétima. Tava tudo pra saber. Onde você se esconder? Olha a menor. Tô pensando em escrever uma carta de amor em forma de coração. Fá sustenido, ó. E dizer Lá menor. E a nossa união. Olha o Sol. Pode fazer assim ou daquele jeito assim, ó. Pra gente acabar. Lá com o sétimo. Ainda. Olha a menor. Se dependesse de mim. Ré com o sétimo, mas Ré com o sétimo. Ainda. Mesma coisa, Lá com o sétimo, Ré com o sétimo. Pra gente acabar assim. Um errozinho aqui, ó. Onde você for, lá pra mim já é. Irei. Se você quiser, a saudade é dor. Volta, meu amor, assim. E você puder, onde você for, lá pro sétimo. Irei, se você quiser. Lá menor e 5 7. A saudade é dor. Isso aqui, ó. É Mi menor. A mesma coisa que isso aqui, tá? Aí o Fá sustenido menor. É o Sol que você pode fazer aqui assim. Ou assim, tá? Se você souber fazer assim é melhor, tá? Só é melhor. Mas se não souber, pode fazer assim também. Mi menor. Nananana. Assim que puder. Vou fazer mais uma vez porque atrapalhou aqui de novo. Preparou? Pá, vai. Não sei como aconteceu. Tava tudo pra saber.